Olá, pessoal. Nós estamos aqui na Escola Criativa, no centro de São Bernardo, e hoje nós vamos conversar com o Sérgio Brinque, um consultor de marketing educacional, que vai nos esclarecer sobre o na hora da escolha da escola do seu filho, quais os cuidados que você tem que tomar, tá bom? Boa tarde, Sérgio. Boa tarde, Sérgio. Tudo bem? É, Sérgio, é o seguinte, aqui na, na região do ABC, né, a gente costuma observar que existem muitas escolas de educação infantil e elas são bem aparecidas. né. E se os pais forem é, pesquisar, vão ver que as mensalidades também os valores são bem próximos, né. Então, o que que os pais devem fazer para estar tá selecionando melhor a escola que para o seu filho né é, e quais os detalhes que eles têm que estar observando além desses dois que eu já falei que são os mais visíveis né por favor é, eu acho que vários pontos a gente pode estar destacando na questão é, do pai escolher uma determinada escola eu acho que a primeira coisa que o pai tem que pensar é o seguinte para que que serve a escola é, nós podemos ressaltar três pontos que hoje são unanimidade entre os especialistas que são o seguinte: a primeira coisa é que a escola, principalmente as pré-escolas, não são exclusivamente para uma questão do aprendizado da criança. É, a primeira coisa que a escola deve ressaltar é a questão do brincar. A segunda é a questão da sociabilização e aí sim o terceiro ponto, que é a questão do aprendizado. é Isso. Você não. É, as escolas modernas hoje em dia não se imaginam uma pedagogia moderna é, separando esses três pontos. O que é interessante para a criança, e a gente pode pegar até na nossa história é, de vida mesma, quando a gente passou pela escola, a gente observa o seguinte: é muito interessante, é fundamental que uma escola, hoje em dia, faça o seguinte: o brincar esteja ligado sempre ao aprender. A questão da sociabilização acaba vindo em seguida disso aí. Ou seja, a escola tem que estar muito bem preparada para a questão do brincar com a criança, brincar sempre trazendo conteúdos pedagógicos para que cada uma dessas atividades, ou seja, para cada faixa etária da, da pré escola, sempre tenha-se assim, um conteúdo. Ou seja, o brincar não é simplesmente o brincar de casinha. Você sempre tem uma outra atividade. Na então, escola. ou seja, né? Você deve visitar a escola num horário onde a escola está tendo uma atividade, né? Para você poder observar as crianças, que geralmente a gente está preocupada com outras coisas e não observa o que a escola está fazendo com aquelas outras crianças que não o seu filho, uhum. né? Sim, isso é verdade. é Um erro que muitos pais acabam cometendo é querer visitar a escola no horário onde não há crianças. Aí você não, não tem o que visitar. Você deve visitar sempre uma escola no horário onde ela esteja em pleno funcionamento, ou seja, onde há as crianças relacionando e onde há as crianças realmente no seu dia a dia. A observação que os pais devem fazer, acho que é até uma coisa que a gente deve ressaltar é o seguinte, é, entre uma escola pública e a privada, a grande diferença é o seguinte, que a privada você vai pagar. Mas isso não é garantia nenhuma de que você vai ter um ensino de qualidade, que o seu filho vai ter um ensino de qualidade. Há muitas escolas municipais na região aqui do ABC que têm uma qualidade muito melhor do que algumas escolas particulares. É fundamental o pai visitar cada uma delas e, assim, saber avaliar. Mas saber avaliar o quê? É, entre os vários pontos que a gente vai estar relacionando aqui hoje, ele pegar alguns que ele creia que são interessantes para o filho dele. É, e está elegendo essa escola, ou seja, fazer um comparativo realmente. Uma coisa que a gente não pode é, deixar de colocar é o seguinte: não entre naquela onda consumista. de Na primeira escola que você visita, você escolhe, você escolha. Faça várias visitas. Aproveite e faça até uma dica que a gente pode dar. O primeiro é o seguinte: é, sempre tente escolher as escolas que estão mais próximas da sua residência, por uma questão muito simples. É, se para nós já é irritante ficar 30, 40 minutos do carro, num congestionamento, quanto será isso para uma criança? Então, se você puder escolher ficar numa escola mais próxima da sua residência com certeza o percurso de carro e o tempo que a criança vai ficar é muito menor e isso vai ser, muito, vai ser bem menos desgastante para ela né? vai ajudar bem menos da criança né e com isso ela vai ter um prazer maior de ir para a escola né porque geralmente ele vai para a escola com a necessidade pela necessidade dos pais mas o pai tem que se preocupar com a qualidade de vida que ele vai estar tá oferecendo para esse filho por isso que esse ambiente tem que ser muito bem escolhido você acha assim uma criança pequena, né, ela, ela, obviamente, ela tem a, a relação dela é com os pais, né, com a família, e, e ela talvez se sinta insegura, né, com certeza nessa hora. Então é importante também a escola uh, oferecer um ambiente, um tempo e um espaço para que os pais possam adaptar essa criança ao novo ambiente. Né? Como é que é isso? É, hoje em dia, até a gente coloca o seguinte: que na verdade não é mais simplesmente a adapta adaptação da criança. Hoje você faz a adaptação da mãe e da própria criança. É, uma, pe uma pessoa que a gente também coloca nesse sentido é o é, Não é simplesmente mais a adaptação da mãe e da criança, é uma adaptação da própria escola. É, é interessante que a mãe, a partir do momento que ela for visitar e escolher uma escola ela possa, nos primeiros dias, a gente coloca, coloca até que é muito, é muito comum, é, hoje em dia, que a mãe sofre mais nesse processo de adaptação do que a própria criança. Por quê? É, a partir do momento que a mãe teve, digamos, isso principalmente no primeiro filho, né? aí ela vai deixar na escola, muitas têm uma sensação de abandono. E uma coisa que a gente coloca: que todas as pessoas que trabalham com escola sabem que isso é uma coisa normal, isso é uma coisa natural, e que a mãe é, tem que estar é, sendo preparada pela escola nesse momento. Uma coisa que a gente coloca hoje em todas as escolas é que elas têm mais ou menos um espaço físico reservado para que a mãe possa, nos primeiros dias, na primeira semana principalmente, estar na escola por algumas horas para ver como a criança vai se relacionar. Porque, dependendo da idade da criança e também da própria criança, realmente, é, a primeira semana dela, até mesmo no primeiro dia de aula, ela já entra, já se adapta muito bem e já fica sem problema nenhum. O problema é a mãe que fica por lado de fora do portão chorando e aquele sentimento, aquela angústia de que o que será que está acontecendo com meu filhinho. Então é importante, assim, os pais também terem esse tempo reservado, né? Colocar o filho na escola nesse, num período de férias o trabalho da mãe ou do pai, para que ela também tenha tranquilidade para participar desse processo, porque muitas vezes ela acha que a adaptação é da criança, como você disse, a adaptação é também muito grande da, da mãe, principalmente, né? Sim, é, com certeza. Uma, uma verdade que você colocou, é, nós pedimos, as escolas mais sérias principalmente, pedem para que a mãe é, realmente possa ficar nos primeiros dias na escola, observando como vai o dia a dia da própria criança. Hoje em dia, todas as escolas fazem mais ou menos na própria agenda da criança, um pequeno relato de como foi o dia dela. Na primeira semana, algumas escolas, principalmente nós que trabalhamos com, com as escolas um pouquinho mais modernas, a gente visa fazer o quê? Além de deixar a mãe na própria escola, a semana seguinte à adaptação da criança, nós fazemos um pequeno vídeo mostrando para a mãe, ou seja, para a família de uma forma geral, como a criança está se comportando. Esse vídeo ela é o que é O que acontece no dia a dia? Você entra, fica duas horas com a câmera na sala de aula da criança, vê ela no party, ela fazendo lanche relacionada com os seus amiguinhos, as atividades que ela faz, para que a mãe possa ter uma certeza de como é o dia a dia dela. Uma coisa que a gente busca fazer, e a mãe pode observar em casa, é que esse vídeo ele tem que ser o mais natural possível. Ele nunca deve ser editado, porque é aquele negócio, uma coisa que a gente coloca é a seguinte, a partir do momento que a câmera é ligada, duas horas depois ela é desligada e fica aquilo ali. Ou seja, é, se a criança tropeçou, se houve alguma briga na sala de aula, a mãe observa tudo para que ela possa realmente ver como é o dia a dia da criança. A realidade nua e crua, digamos assim, né? E me fala uma coisa, quanto ao espaço físico? Né? É, o que, que seria bom para a criança? Vamos supor, a criança está passando ali 10 horas do dia dentro da escola. Né? E ela tem que ter o espaço dela garantido né? um sol, um banho de sol. Então, quanto ao espaço físico? O que, que os pais têm que observar assim, de primeira mão? É, acho que o primeiro ponto que a gente pode colocar é o que a gente já ressaltou aqui. É, se o pai puder escolher alguma coisa próxima à residência dela dele, é muito interessante. Por quê? É, como a gente já colocou, o desgaste da criança atravessar alguns bairros ou ficar dentro de um, de um qualquer veículo, 30, 40 minutos, é muito desgastante para a criança. Então, o primeiro ponto é esse. O segundo ponto não é você observar somente se a escola é bonita por fora, se há, se há bonequinhos, ou seja, pintados. A questão do espaço físico. É uma coisa que você pode observar o seguinte: é, quanto há de espaço aberto? Há um local específico para as crianças poderem brincar? A ventilação é adequada? Todas as salas têm janela? Uma coisa que a gente pode dar como dica para os pais é que uma classe com sala de aula deveria ter pelo menos 1,20m reservado para cada criança poder trabalhar. É, um espaço muito apertado, normalmente, nós, os adultos, não nos sentimos bem. Agora, imagine uma criança ter que ficar num espaço apertado. Então, observe-se também o espaço físico onde a criança vai estar é, estudando, visite a sala do seu filho, veja como é, as cores que estão sendo utilizadas, se há algum enfeite, porque algumas escolas acabam carregando nos desenhos e, no, digamos assim, no enfeite da sala, e aquilo acaba sendo até meio cansativo para a criança. Outra coisa a se observar é a questão das escadas. Eu, pessoalmente, não sou contra, mas a legislação é, não permite escada em escola. Mas como a gente pode colocar, a escada é uma coisa natural da vida. Então, é, a criança, se tiver escada, é bom o pai observar. Há uma questão de bom senso dele, de estar vendo se a escada é adaptada para as crianças, se há segurança para que as crianças possam estar transpondo aquilo ali. Aí você diz no sentido de ser uma, como uma escola infantil, que geralmente é uma residência adaptada, né? Porque se a escola for construído, o prédio for construído para a escola, com certeza as escadas vão ser perfeitamente adequadas, tudo isso, né? Agora, eh, isso é uma coisa mais fácil de visualizar, né? Que é o espaço físico, um ambiente agradável, onde seu filho está se sentindo bem, né? É importante estar tá levando a criança para perceber realmente o sentimento dela naquele ambiente, né? Agora tem coisas que são mais difíceis de se observar numa visita, né? Por exemplo, é importante a proposta pedagógica da escola. Mas como é que os pais podem fazer? Não dá para ficar discutindo proposta pedagógica numa visita, né? Então, como é que daria para perceber algumas coisas que você ali estaria entendendo mais ou menos como que é o trabalho no dia a dia da escola com seu com seu filho? É, uma, uma realidade que a gente pode colocar é que 95% das pessoas que vão visitar uma escola é, não conhecem a linha pedagógica, não conhecem nenhuma linha pedagógica. É, nós não queremos que nenhum pai vá estudar 30, 40 livros, diversas linhas pedagógicas, cada uma com o seu objetivo comum, é, para saber qual é a melhor escolha. Uma coisa que a gente tem que pensar nesse momento, que o pai deve pensar, é o seguinte: é o que, que eu quero para o meu filho no futuro? Algumas dicas que a gente pode dar é o seguinte: é, qual é a linha da escola? Ou seja, e você, a partir do momento que você conversa, que você vai visitar várias escolas, a gente coloca que para você ter uma escolha, é, digamos assim, a mais garantida possível, visite três, quatro, cinco escolas. A partir do momento que você visita seis, sete, você já começa a se perder naquilo ali. Então, sente-se nas escolas que você acha mais interessante, que você acha que são mais apropriadas para o seu filho, e aí vá fazendo a visita dessas escolas. Vá se aprofundar mais. A primeira visita deve ser sempre da mãe, do pai, dos avós, porque são as pessoas que vão estar relacionando com a criança. Você deve estar conversando com a diretora sobre vários aspectos, ou seja, é, como é tratada a criatividade da criança, a questão dos limites, o espaço físico, como é relacionado o espaço físico ao aprendizado da criança. Uma coisa que nós não podemos deixar de ressaltar é o seguinte: é, qual é o objetivo final dessa escola para o seu filho? É, porque algumas escolas elas acabam centrando muito na questão aqui a criança vai aprender. Tente evitar esse tipo de escola. É, Porque aquele negócio, uma criança de dois anos, você vai querer que ela saia lendo e escrevendo? Não. Há algumas escolas que fazem, eu acho até uma coisa um pouco criminosa, de você pegar uma criança com quatro anos e ela começar a ler algumas coisas. Ela pode estar distinguindo letras, palavras, algumas coisas que está muito no dia a dia dela. Afinal de contas, hoje as crianças veem muita televisão e você é bombardeada pela mídia. A criança está receptiva aquilo ali. Então, ela vai identificar a marca da Coca-Cola, a marca da Rede Globo, a marca da Shell, do McDonald's, ou seja, mas ela identifica por uma questão de visualização, porque está toda hora ali no conteúdo dela. É, não é necessário que a criança com cinco anos, com seis anos, seis anos já é até mais apropriado, mas com cinco anos está a ler e escrever. Não se espera isso de uma criança. Há uma questão que o pai deve respeitar, é o seguinte... É, há uma idade apropriada para cada coisa. A criança não pode ser forçada, a criança não pode ser obrigada a estar fazendo alguma coisa que não está adequada à idade dela. Porque isso, no futuro próximo, principalmente quando ela já estiver na adolescência, pode prejudicar o desempenho escolar dela. Por quê? É, quanto mais cedo ela se sentir forçada e a escola vir como uma obrigação e não como um prazer, é muito provável que na adolescência essa criança te dê algum problema. Há vários casos que a gente conhece de crianças que são. É, digamos assim é, forçados a aprender muito cedo por uma questão que a mãe coloca olha o meu filho já tem cinco anos e meio já está na primeira série isso ou já sabe ler e escrever, ler e escrever. não faça isso é, é uma coisa que só vai agradar aos pais a criança para ela, ela não vai entender muito bem o que está acontecendo e pode ser que no futuro próximo isso dê problema para ela há o caso há sim exceções que são crianças Super dotadas, crianças que têm uma inteligência muito maior, mas muitas vezes isso está muito ligado a uma questão da repetição, ou seja, uma questão de memorização, não que a criança realmente já tenha aquele dom. Há alguns casos isolados que não sabem realmente que crianças são muito bem dotadas e acabam é, aprendendo muito rapidamente, até é, algumas a gente pode dizer que são autodidatas. Né? E aí? Vamos acender um? Opa, tá na mão. Você quer, Maria? Não, tô na boa. Ah, Maria, só um pega, vai? Não. Ah, Maria, deixa de ser careta. Tá até que você sabe minha viagem é outra. Ah, que Posso ser Maria, mas nem sempre vou com as outras. Drogas, nem morto. ou seja, os pais então têm que estar atentos a, a aquilo que a escola vai proporcionar para o seu filho espontaneamente, né? Quer dizer, o que a criança tem para dar nessa faixa de idade é, é muito rico, né? E se a escola sabe explorar esse potencial, né, de uma maneira lúdica, se eles, se a escola proporciona realmente essa, esse prazer da criança estar nesse ambiente, não é verdade? Agora uh, veja o seguinte. É, e a respeito das professoras, dos profissionais que cuidam dessas crianças, né? Como que os pais poderão, né? Tá mesmo que indiretamente sabendo um pouquinho, conhecendo um pouquinho uh, o profissionalismo mesmo dessas pessoas que estão com os filhos. Uma coisa que a gente coloca é a seguinte: sempre, mas sempre mesmo o profissional deve ser formado. A professora com magistério, hoje em dia a legislação já obriga que a partir de janeiro de 2007 todas as professoras tenham um nível superior. Então é interessante que pelo menos hoje a professora do seu filho que vai se relacionar com o seu filho tenha pelo menos o um magistério. A gente já coloca que é muito interessante se você puder escolher uma professora que já tenha o um magistério e já esteja fazendo um nível superior é muito melhor. Na questão, por exemplo, do berçário, é fundamental que haja sempre uma pessoa voltada para a área de enfermagem, uma enfermeira formada, para que possa atender a questão da medicação, dos pequenos cuidados com a criança, é, verificar a temperatura é, ou seja, os, os cuidados básicos em relação ao bebê que são necessários. As professoras, realmente, sempre formadas. Uma coisa que a gente deve perguntar: é, os pais devem perguntar para a diretora ou para a coordenadora da pedagógica é a seguinte: a professora do meu filho é formada realmente? E esperar, não, todas são. Todas são, não serve. Você tem que saber exclusivamente, e até se você mora na região, conhece a região, aonde ela se formou, aonde ela estudou, é, para você ter uma certeza da formação é, concreta dessa pessoa porque uma coisa que a gente tem que ressaltar para as pessoas é o seguinte é, a formação é uma condição básica não é uma segurança total de que ela vai ser uma grande profissional e outra coisa né como é que os pais podem perceber também é, com relação assim à abertura da escola para a participação dos pais né a questão das reuniões das atividades é, com os pais e para ele perceber até quando ele poderá estar tá contribuindo, está participando da educação do seu filho, enfim tá tendo esse relacionamento um pouco mais próximo com a escola. uma, uma coisa que os pais podem observar o é a seguinte: a partir do momento da visita, se a escola não te dá a liberdade de você estar tá questionando sobre o que acontece lá dentro, Imagine a partir do momento que você já está lá dentro realmente. Então, o momento da visita você deve questionar o máximo possível. E ver qual é a reação da pessoa que está te atendendo. Se é uma reação de estar conversando com você, esclarecendo, ou seja, é, tentando construir alguma coisa com você, muito bom. Agora, se ela já não te dá abertura nesse momento da visita, é bom você pensar muito bem o que você quer a partir desse momento. Por quê? Se a escola não te dá abertura de, de discutir sobre o seu filho. Que é o futuro dele, ou seja, você é a, mais, a pessoa mais responsável sobre isso. É, não espere que após a escolha, ou seja, de você ter realmente ter matriculado lá dentro, que eles vão te dar abertura. A abertura se dá no primeiro momento. Ou seja, a partir do momento da visita, você tem que ter acessível qualquer pessoa da escola. A professora, a coordenadora, a diretora, todas as pessoas têm que estar informadas sobre o que a escola quer para o seu filho, como ela trabalha e quais são os objetivos que ela vai fornecer para o seu filho. Porque uma coisa, Célia, é muito comum que os pais acabam reclamando é que eles não têm abertura na escola. E uma coisa que a gente coloca é a seguinte: é, você deve procurar essa abertura. Se você não sente abertura no primeiro momento, repense essa sua escolha. Isso, a participação é muito importante dos pais. Né? E a respeito, por exemplo, das atividades extras. Né? Eu sinto assim que tem muitos pais que, se a escola proporciona um passeio, ou uma atividade extra, um. Ou qualquer projeto fora da escola, é, as, muitos pais até não deixam as crianças participarem de medo que a criança saia, né? E o que, que você tem a dizer sobre isso? Olha, é, passeios, projetos, projetos pedagógicos, ou até mesmo visitas a parques, são coisas fundamentais numa escola. Uma dica para o pai é a seguinte, pergunte se essa escola tem alguma coisa nesse sentido. Se elas fazem passeios pedagógicos, se fazem passeios é, com o objetivo só de recreação da criança, se há essas atividades. Porque é, o quanto mais a escola puder enriquecer a criança com visitas, a, vamos dar um exemplo, na Baixada Santista, recentemente foi inaugurado um, um local com várias esculturas de areia é, relacionadas todas ao descobrimento. Se a escola pudesse visitar, o que acontece? Há monitores especializados de vão estar mostrando para a criança a questão. Além do, do próprio aspecto visual das esculturas, que são belíssimas, a questão do descobrimento. Retrata-se todo sobre o descobrimento. Então, é fundamental. A escola cobra sobre isso, é óbvio que a escola precisa cobrar. É, mas, uma coisa que a gente coloca para os pais: se você puder investir, invista. Porque é uma coisa muito interessante. É, as crianças com os pais acabam sempre tendo um comportamento muito interessante. Com o pai, em qualquer projeto que ela vai, ou qualquer parque que a criança vai, o que acontece? Os pais estão andando e a criança está correndo solta. Com a escola não, isso não acontece. As crianças vão sempre em grupo, sempre com a professora, com o um auxiliar, há pessoas responsáveis. Nos parques onde são é, comuns a visitas de criança, aos monitores especializados, e são locais, são locais, é, locais é, totalmente voltados para a criança. A possibilidade de risco de acontecer qualquer acidente é reduzidíssima. É muito difícil, é muito difícil. Então se o pai puder realmente estar tá investindo nisso aí, invista porque vale muito a pena. Enriquece muito a criança e uma coisa que o pai vai perceber é que quando a criança volta para casa, ela comentar, ah, hoje eu fui ver as esculturas, achei bonita essa, o meu coleguinha fez tal coisa. A criança ganha muito com isso aí. É muito interessante que ela possa visitar. Então Sérgio, eu gostaria que você falasse um pouquinho sobre essas atividades extras que é importante os pais conhecerem, né? Uhum. É interessante a gente colocar que nas atividades essas não é simplesmente visitas a museu, ou a um parque, no Ibirapuera, Não, não é nada disso. Visita simples ao, ao mercadinho da esquina, onde está lá o seu João, que já tem 30 ou 40 anos no bairro, é muito interessante. É até interessante para você poder prestigiar o bairro onde você, onde você reside. Uma coisa que a gente é, observa em São Paulo é que as pessoas são muito distantes da realidade do bairro onde vivem. Então, é interessante para as crianças estarem visitando a Feira Livre, para que elas possam estar verificando até mesmo a questão de conhecimento, ela explorar o mundo que está ao redor dela. É, visitar a Feira Livre sempre tem um objetivo. As professoras podem estar trabalhando cores, a questão do, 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 do dinamismo das coisas, as crianças que estão em idade isso a questão de legumes, frutas, verduras, ou seja, como é relacionado as crianças um pouco mais velhas que têm uma possibilidade maior de estar perguntando para os feirantes como é tá trabalhando ali para que elas possam estar verificando a realidade no, a realidade da, do, do onde ela está inserida a questão uma vez uma escola que eu trabalhava resolveu visitar o mercadinho da esquina onde ele já estava lá o senhor estabelecido há mais de 40 anos e aí, ele contou a história para as crianças de como era o bairro antes, ou seja, é, histórias de que os próprios pais ainda nem haviam, nem haviam nascido, ou seja, de como o bairro foi crescendo, de como as coisas vão mudando. Para as crianças, isso é muito interessante. E uma coisa a gente acaba perdendo, nós acabamos perdendo de uma forma geral, é que antigamente a família se reunia ao, torno, ao, ao redor lá do fogão a lenha e ficava se contando histórias. Hoje em dia, as crianças quase não têm isso e as histórias que são contadas é mais ou menos a, a do Peter Pan ou seja são histórias montadas mas é interessante você resgatar essa história da realidade de como aconteceu ou seja um fato histórico realmente é uma coisa que os pais têm que é, que é normal eles acabam ficando preocupados o que vai acontecer com a criança mas uma coisa a gente pode colocar é muito difícil acontecer qualquer tipo de acidente qualquer tipo de incidente as pessoas são preparadas para aquilo. É, elas devem estar realmente, se puderem, é, estar investindo nessas, nesses passeios, Invistam e levem os seus filhos a isso. Cobrem da escola. Se a escola não faz, cobra dela. É uma coisa que eu observo, há sempre uma tendência de estar levando as crianças no shopping, na sorveteria, no cinema. Não é isso apenas. Visitar o parque, visitar o circo, visitar a própria feira livre da comunidade, visitar uma outra escola é interessante para as crianças. Isso vai enriquecer muito é, o cabedal delas. Ou seja, variar, né? Não é só uh, o, a parques famosos, mas há coisas pequenas que enriquecem muito o trabalho da escola, que vão contribuir para o projeto ser desenvolvido dentro da escola e ampliar um pouquinho mais o universo da, das crianças, na é verdade. Agora, quanto assim ao atendimento, né? Por exemplo, os pais chegam numa escola e isso é importante, né? Quando eles são recebidos na escola, seja ela de qualquer tipo, né? eles têm que se sentir bem, à vontade. Né? O que você tem a dizer sobre. É, você ressaltou acho que o primeiro ponto né? é que todas as pessoas acabam observando. Qual é o atendimento? É, nunca relegue o atendimento ao segundo plano, ou uma coisa secundária. Não, o atendimento é também um item principal que você está avaliando. Porque imagine-se numa questão muito simples, você vai e volta a um lugar que você não se sentiu bem, e por que você vai querer, então, se você não se sentiu bem, imagine se o seu filho vai se sentir bem ali. O seu filho, digamos assim, é, minimizando ao máximo, ele é uma pequena cópia de você. É a coisa mais é, importante da sua vida. Então, se você não se sente bem ali, por que, que o seu filho... Vai se sentir. A questão de você se sentir bem é fundamental. A questão do atendimento, que a gente coloca é, para os pais e para as escolas, é o seguinte: se você vai numa escola, é, a pessoa te abrir uma janelinha para espiar quem está do outro lado e fecha na tua cara, é que negócio: quando você vai na casa de um amigo seu, como você se sentiria se ele abrisse uma janela e espiasse você e te deixasse cinco minutos para lado de fora? É uma grosseria sem sentido ou seja é, vi, veja o atendimento que você recebe do portão ao momento que você sai da escola uma coisa que a gente coloca é que o atendimento sempre deve ser feito por uma pessoa especializada por uma pessoa que saiba responder todas as dúvidas e todas as questões que surgem do pai muitas vezes acontece como eu já fui visitar algumas escolas onde eu cheguei é, para ser atendido aí veio uma professora e eu perguntei eu queria entrar para conhecer a escola falou olha a diretora saiu e levou a chave eu imaginei o seguinte e se acontece alguma coisa Dentro da escola. Como é que você sai dali? Ou seja, é uma irresponsabilidade sem tamanho que, infelizmente, acontece. As pessoas têm que ficar é, atentas a isso. Infelizmente, o mercado está repleto de escolas, é, algumas é, muito boas, várias são muito boas, e algumas são muito ruins. São verdadeiros. É,